Lift Detox Black, trouxe aqui, ó, meu frasco e vou compartilhar com vocês a minha experiência de uso. Se você quer perder peso, quer adquirir o Lift Detox Black, mas antes quer saber se de fato ele funciona e se ele vai te trazer algum resultado, se ele tem aprovação pela Anvisa, se ele tem alguma contraindicação, fica comigo nesse vídeo que eu vou contar tudo para vocês, vou mostrar as minhas fotos de antes e depois, então não sai para você não perder nenhuma informação. Inclusive, eu quero começar esse vídeo passando um alerta importante. Pessoal, o Lift Detox Black faz muito sucesso, porque muita gente já utilizou ele para perder peso e teve resultado. E com o sucesso que ele faz, algumas pessoas estão comercializando o suplemento fora do site oficial, no Mercado Livre, na Shopee. Se você pesquisar ele pela internet, tem diversos marketplaces, e-commerces, inclusive com promoções aí, preços variados. Porém, o que muitas pessoas não sabem é que o Lift Detox Black tem um site oficial e ele só pode ser adquirido através desse site oficial. No site oficial, além de você ter acesso certeza de receber o produto original na sua casa, que tem procedência, você ainda tem garantia do suplemento, que daqui a pouco eu falo para vocês como que funciona. Então, para ajudar vocês, eu vou deixar fixado aqui no primeiro comentário e também na descrição do vídeo o site oficial do Lift Detox Black. Depois vocês entram lá com mais calma, vejam outros depoimentos, outras informações, mas por enquanto fiquem aqui, que eu quero contar para vocês a minha experiência e assim que eu terminar, vocês correm lá e já adquirem o kit de vocês. Pessoal, o Lift Detox Black, ele é um encapsulado. O frasco dele é bem pequenininho assim, ó. E as cápsulas, vou mostrar para vocês. São cápsulas assim, ó, verdinhas, tá? Quando vocês adquirirem e receberem o de vocês aí, fiquem atentos para vocês terem a certeza que receberam o produto original. O Lift Detox Black é 100% natural. Ele é composto de psyllium, laranja moro, quitosana, picolinato de cromo. Ele é rico em fibras e ele diminui a fome, diminui a vontade de comer doces, combate a gordura localizada, estrias, celulites, combate a retenção de líquidos e tudo que você precisa fazer é tomar duas cápsulas do Lift Detox Black ao dia. Uma cápsula antes do almoço e outra cápsula antes do jantar ou antes do café da tarde, caso você não jante, e bastante água. Pessoal, cada frasco de Lift Detox Black vem com 60 cápsulas, que é suficiente para você fazer o tratamento por um mês. Esses meses atrás que passou, eu tive um ganho de peso muito rápido. Eu ganhei cerca de 12 quilos, assim, em questão de meses. Eu tava muito chateada, minhas roupas estavam apertadas, eu estava com a autoestima muito baixa, não tava conseguindo fazer nenhuma atividade física, estava bem desanimada, com a fome descontrolada. Enfim, tava passando por esse período bem ruim, ganhei peso, tava me sentindo mal e tava ali navegando pela internet. Fui atrás, na verdade, na época, atrás do Lift Detox Caps. Aí eu descobri que ele foi descontinuado, que ele reformularam o produto e agora a gente tem o Lift Detox Black, que é um pouco mais forte, mas ainda assim é 100% natural. Eu adquiri um kit com três frascos, eu já tomei dois frascos inteiro e comecei a tomar esse terceiro frasco agora, não faz muito tempo. Eu fui tomando suplemento todos os dias, inclusive aos finais de semana. É super importante a gente tomar aos finais de semana pra gente não interromper ali o tratamento, porque como o Lift Detox Black ele diminui a fome, se você não toma aos finais de semana, você pode acabar comprometendo o resultado que você conquistou durante a semana. Então eu passo essa dica para vocês de tomarem principalmente aos finais de semana para não desandar o seu processo. Nesse tempo que eu tô tomando o Lift Detox Black, eu já perdi mais ou menos 8 quilos. Eu vou colocar aqui as fotos para vocês verem. Simplesmente tomando o suplemento e bastante água. Logo na primeira semana você vai sentir que você vai desinchar bastante, vai diminuir muito a sua fome e consequentemente você vai começar a comer menos, não vai ter mais aquela vontade de comer doces e vai começar a perder peso. E o Lift Detox Black, por ser 100% natural, ele não tem nenhuma contraindicação e ele é aprovado pela Anvisa. Se você quer conhecer todos os benefícios do suplemento, mas tem algum receio, não sabe se vai funcionar para você, quer conhecer o produto mesmo, saiba que os fabricantes te dão uma garantia de 30 dias. Então você adquire o seu frasco, faz o seu tratamento, e se durante esse período de 30 dias você não gostar dos resultados, achar que os resultados não foram bons para você, não importa o motivo, é só você entrar em contato com o suporte. Eles compram o frasco de você pelo mesmo valor que você pagou, você não tem nenhum prejuízo. Mas é claro que a garantia que eles te dão, eles só dão para quem adquire no site oficial. Se você adquirir em qualquer marketplace ou e-commerce, você não tem essa garantia, porque eles não sabem se você adquiriu de fato o produto original ou não. E como eu falei para vocês lá no início do vídeo, já deixei fixado aqui no primeiro comentário e também na descrição do vídeo, o site oficial do Lift Detox Black. Se você ficou com alguma dúvida, deixe aqui nos comentários que eu vou responder todos vocês. Um forte abraço, tchau, tchau!